Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer lenços umedecidos caseiros que você pode utilizar para retirar maquiagem, para utilizar no seu neném. É bem natural e bem fácil de fazer. Antes eu vou te ensinar a fazer o porta-lenços umedecidos. Para isso você vai precisar de uma vasilha, eu estou utilizando essa aí que é vasilha de sorvete, e uma tampinha de lenço umedecido. Sabe aqueles que vêm no plástico que a gente não consegue reaproveitar? A tampinha dá para reaproveitar. Então vou colar aqui na tampa com a cola instantânea. Nessa parte eu tô passando álcool 70, que higieniza na bancada, porque eu vou trabalhar com o papel toalha, que vamos fazer o lenço umedecido, aqui nessa bancada. Para isso você vai precisar de um rolo de papel toalha, 150 ml de água morna, óleo de coco, que é super hidratante e ainda previne assaduras. Vamos precisar de sabonete líquido. É ideal que você utilize um sabonete para bebê. Esse aí, no caso, você pode utilizar da cabeça aos pés, então ele é maravilhoso também para o rosto. E serve de boa para pessoas que estão fazendo lenço para retirar a maquiagem. Mas você pode substituir também pelo sabão facial da sua preferência. Então aqui eu peguei o rolo de papel toalha e vou dobrar em zigue-zague. Depois eu vou cortar o meio. Lembrando de higienizar tudo que você for utilizar. Já higienizei aí a tesoura, a bancada. E agora eu tô fazendo todo esse processo, ó. Eu vou dobrando assim em zigue-zague. E quando chegar uma espessura, eu vou e corto ao meio. Você vai fazer isso com todo o rolo de papel toalha. Depois você vai vir encaixando deste modo aí, ó, para que quando você puxa e esteja nessa divisão, não fique dentro do pote. Essa receita de lenços umedecidos é bem antiga, foi uma das primeiras que eu coloquei aqui no canal. Fez muito sucesso, é fácil, econômica, sem falar que é bem mais natural. Depois você vai pegar um saco plástico que você nunca utilizou, tá? Vai colocar todo o lenço aí dobrado, todo o papel dobrado aí dentro. E agora nesse copo com água, 150 ml de água morna, você vai colocar uma colher de sopa de óleo de coco e uma colher de sopa de sabonete facial ou esse sabonete aí que é da cabeça aos pés. Daí dá pra passar na região dos olhos que não vai arder. Eu tô colocando um sabonete que eu utilizo, que é um sabonete facial. Mas é ideal que você utilize, se for pra bebê, um sabonete de bebê. Então, ó. Coloquei os lenços aqui, agora eu vou derramar essa mistura que a gente fez aqui dentro do saco. E daí, gente, eu vou colocar aqui dentro do pote que a gente fez. Ah, e vale lembrar que quanto melhor for a qualidade do papel toalha que você comprar, melhor ficará os seus lenços umedecidos. Então, ó, eu só fiz um corte ali no meio da tampinha com uma faquinha ou um estilete e está pronto os meus lenços umedecidos. E daí você pode utilizar como você preferir. E aí, gostou da receita? Se gostou, deixa um like, não esquece de se inscrever no canal, de comentar aqui eu gostei e de compartilhar com todos os seus amigos. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado, que Deus abençoe vocês, a família de vocês, obrigado pela audiência e até os próximos vídeos. Tchau!